Gerais com Bahia. Estamos na Via Bahia, né? Que é o trecho da 116 Via Bahia. Vamos agora com sentido Jequié, Vitória da Conquista e Feira de Santana. Nós estamos aí fazendo uma viagem aí dentro do seu tempo aí, né? Tá andando até bem, graças a Deus. Dia bem claro, bem iluminado, sem chuva. Então tá muito bom. Pra andar em pista tá muito bom, né? Só tem a levar só muitas alegrias só da viagem aí, graças a Deus. É isso aí. Thank you.
pela cidade de Cândido Salles. Atenção, radar fixo, limite 40. Radar fixo. Limite 40. Fazer o teste aí, né?
vale a pena, né, tentar. Acaba trazendo mais um pouco de... Acaba trazendo mais um pouco de concentração. Cafeína e taurina, né? Principalmente. É isso aí. Thank you.
torque. Vamos seguindo aí, né? Seguindo pra quem sabe hoje chegar em Feira de Santana. Thank you.
cara foi legal com ele aí, porque senão, ó, tem que jogar pro acostamento, ó. Não, não dá. É, o de lá abriu, não, ele abriu. Ele abriu pra passar. Trânsito, né, amor? Você viu quantas lombadas que pega? É um pouquinho mais, não é muito. 10 quilômetros a mais, você pega tipo numa parte de 200 lombadas aí, não dá. Né, bem conhecido, é um point já muito conhecido já da turma da estrada aí. Pessoal que vai pro Nordeste. É isso aí. Lombada.
savana. Estamos aqui no anel de contorno aqui de Vitória da Conquista. É a primeira vez que eu faço aqui essa parte, né? Que eu lembro que eu fiz, né? Então, vamos ver como é que tá aqui. A princípio a gente tá vendo que tá todo com asfalto novo, né? Todo, né, pelo menos recapeado, né? Então, por enquanto tá muito bom. Então, é uma opção para quem não quer encarar as lombadas de dentro lá, né, de Vitória da Conquista, né? Sei que é uma cidade bonita também, mas é muito grande para atravessar ela toda, dependendo do que tiver também de tráfego de carro, de veículos, né? Mas hoje estamos indo aqui no anel de contorno, anel viário. Siga o curso da rodovia por 10 quilômetros. Anel rodoviário Jardim Matos.